E aí, pessoal, tudo bem com vocês, turma? Nesse vídeo eu vou falar para vocês e mostrar o porquê que eu não tenho perna bamba na minha criação de galinhas de jeito maneira. Já tive há muitos anos atrás. Hoje, ó, o dedinho, já vou adiantando. Não é remédio nenhum, não vou mostrar remédio nenhum. Por quê? Remédio é para curar a perna bamba. Você vai aprender como não ter. Por quê? Evitar o problema é melhor do que curar o problema. Veja esse vídeo até o final e veja como é que você vai fazer para a sua criação nunca, nunca ter perna bamba aí. Bora lá, vou mostrar as aves aqui novamente. Mostrei em outro vídeo aí, ó. Tem uns bichos de solto, mas já vai ser preso, vai demorar muito solto não. Que a gente vai arrudear aqui esse galinheiro com bananeira. Bananeira é a planta mais rápida que tem para a gente conseguir sombra para criação. Teve até um tempo que a gente plantou bananeira ali, ó. Mas teve que fazer a cerca do galinheiro, aí tirou, aí não botou mais, esqueceu, né? Eu vou mostrando para vocês aqui, para vocês verem que desde pintinho tem esse negócio de perna bamba não. Deixa eu ver se eles comem milho aqui, jogar para lá um pouquinho. Porque esse milho que eu comprei, eita, o coxo dele, a gente foi olhar ainda, agora tá descendo ração não, ele também tá um pouco de fome. Aí vocês vão ver, pessoal, que não tem não, ó. Vou jogar pra lá, vai pra lá, vá. Posso ir, só. Vai pra lá, vem pra cá, vai pra lá, vem pra cá. Ó. Estão vendo que não tem nada com perna bamba aí. Ok? Vamos pra outra baia. Bora lá. Não tem negócio não, pessoal. A gente tem que falar e mostrando. Por quê? Só viver de falar, só ninguém vive não, viu? Aprendi uma coisa. Uma dica que um senhor criador antigo me disse, ele não tá fora da razão não, ele só Rodrigo. Nesse mundo ninguém sabe de nada e sabe de tudo ao mesmo tempo. Cada um vai aprender com o outro. Você sabe muito uma coisa, eu sei muito outra, e assim a gente vai trocando experiência. Porém, fuja, fuja de quem? Oh, Apolo, Apolo, fuja de quem te dá uma dica e não sabe explicar. Aí eu parei pra mim, rapaz, parei pra pensar, e não é que ele tem verdade, não é que ele tem razão na verdade. Por quê? Se alguém chega pra mim e diz, olha Rodrigo, como é que cura? Eu vou perguntar pro cara, como é que cura coriza? Aquela coriza que é só espirro, por exemplo. Aí o cara vai, não, dá tal remédio, dá uma porrada de remédio aí. Rapaz, mas por que que esse remédio cura? O cara não vai, não, só cura, dá pra ele, só cura, acabou-se. O cara não vai ter uma base, embora ele esteja certo, mas não tem uma base. Ah, a galinha ali tá na muda de pena pesada e as penas não crescem. O que é que eu vou dar pra ela? Não dá uma fonte de cálcio e proteína legal? Sim, mas por que a fonte de cálcio e proteína vai servir? Eu vou ter que ter uma base e saber explicar por quê. Ninguém é obrigado a provar nada, mas a partir do momento que eu passo uma dica e afirmo que ela funciona, eu tenho que ter um embasamento técnico de por que que isso funciona. Entendeu? Então a gente tem que ficar ligado nisso aí. Fujo, eu fujo de vídeo que explica uma coisa, mas não sabe dizer por que funciona. Só diga que funciona e acabou, né? O meu milhozinho, Apolo. Falando nisso, eu mudei a ração de postura delas. Vou ver se elas comeram bem. Que a outra tava não tinha, ela não tinha apetite nenhum, né? Uma ração aí muito famosa, que era muito boa, mas não sei se estão falsificando ela, né? Não sei o motivo que essa ração ela tá, ó. Essa aqui já comeram mais um pouco, ó. Essa que tá no chão foi da de ontem ainda, que a gente mudou ela hoje, ó. A gente mudou ela hoje. Essa dessa do chão, ela fica catando. A de hoje gostou, botou bastante. E tem pouco, viu? Pra mim, porque eu ficava. E a outra a gente vê farelo de milho dentro, ó. Essa aqui tem, a gente dá pra ver, não, farelo de milho não. Tá bom? Eu já usei essa marca aí faz muitos anos. Aí tava usando a Mauricéia, mas a Mauricéia tava parecendo muito farelo. Aí eu não sei se é a turma que tá usando o saco da Mauricéia e passando como ela, porque nesse mundo tem tudo, né? Então, a gente não sabe. Aí, ó, tudo aves firmes, grande, né? Grande, porém firmes, ó. Não tem uma ave molenga aqui, não.
os maiores que a gente tem, né, de jovens, né, os maiores que a gente tem são esses aqui, ó. E vocês vão ver que não tem bicho molenga, não. O que é um pouquinho de nada molenga é porque ele tem medo de ficar andando, que é o ninão, que é o galinho cego que a gente tem. Ele anda meio desnorteado, porque ele não sabe onde ele tá pisando, mas não é porque ele é molenga, não, é um galo fino. Frango, escola grandinha já, mas é frango. Olha esse frango aqui, ó. Estão vendo algum frango bambo aí? Ó, tem algum frango bambo aqui, ó? Nenhum, meu filho. Entenderam? O ninão, ó. O ninão não é molenga, não. Ele só anda meio com medo. Ele tem medo de onde tá pisando. Porque ele não sabe onde tá pisando, né? E eu vou explicar pra vocês como é que a gente vai fazer pra ter bicho desse tamanho. Meu amigo, esse bicho é grande. Esse bicho é topado. Ó aqui, ó. Ó que bicho grande da... Ó. Benza, Deus. São grandão. Se você vê de perto, rapaz, aí que você vê o que é bicho grande, né? O vídeo, às vezes, ele não mostra exatamente como a ave é. Aí, pessoal, pra gente ter bicho grande, principalmente você que é índio gigante, índio gigante da pernambamba, rapaz, que índio gigante da pernambamba, que nada. Eu já criei índio gigante, queria ver aparecer um galo com pernambamba. Eu peguei, inclusive, um, quando eu peguei, ele tava com pernambamba e ele sarou. Agora eu vou explicar para vocês o que é que eu faço. Por quê? A dica que eu vou dar para vocês aqui não é para curar a pernambamba, é para evitar, que é totalmente diferente. Solta esses aqui um pouco. Bora. Ó, tá vendo algum fogo molenga aqui, ó? Essas galinhas aqui gostaram da ração. Essa aqui gostou. O papo tá restaurando, ó. Aquelas outras lá, eu acho que elas podem estar com verme, alguma coisa, eu não sei. Eu vou ver amanhã, né? Porque quando misturou a outra, tava com um pouquinho de ração ainda. Aí eu tenho que ver se realmente elas aceitaram amanhã, tá bom? Tava com um pouquinho de ração da outra. Eu vou mostrar pra vocês esses franguinhos aqui e vocês vão ver que é tudo durinho, tudo bonito. Não tem esse negócio de perna mole, não. Aí isso ficou, né? Veja bem. A partir do momento que a gente tira um pitinho da chocadeira ou da galinha, que o pitinho nasce, que tira da galinha e da chocadeira, que assim que ele nasce, a gente já começa a complementar, né, uma fonte de alimento para eles, que ali tá, tem alimento no ovo, é do ovo, a gema que alimenta eles, e depois ele precisa de uma fonte de alimento. Acontece que, quando a gente alimenta um animal, uma ave específica, com alimentação irregular, essa ave ela vai ter necessidades físicas de nutrientes, minerais, vitaminas. Uma ave do porte do ninão, vê o ninão. Só quem vê de perto, pessoal, vê o ninão. É uma ave grossa, larga, e esse bicho ele é pesado. Esses outros são grandes, mas esses outros ainda são jovens, vai enlarguecer muito ainda. Vai pegar muito peso, entenderam? Aí acontece que uma ave desse porte segurar tanto peso, ele precisa de uma alimentação que fortaleça os músculos e ossos. Agora um detalhe é que não adianta, veja bem, desde novitinho, viu, né? Isso aí a gente vai fazer, não é com a ave já grande, não. É de novitinho. O seguinte, eu não vou fazer com eles hoje porque eu fiz ontem. Uma ave desse porte aqui, ele já tem uma alimentação boa. Bota uma vitaminazinha na água, a ração complementar, uma ração muito boa. Mas, se eu der o melhor tratamento para esses bichos, a melhor vitamina que tem, fonte de cálcio e tudo, eu posso dar manjar para eles comer como de minha avó. Mas se eu não fizer isso aqui, ó, soltar eles aqui, ó, essa área é justamente para isso. É como se um atleta, ele só tomasse vitamina, tomasse bomba. Bomba não, vitamina, bomba é outra coisa. Tomasse vitamina, whey protein, o diaba 4 lá, e ele não malhasse. Entenderam? É como se um cara quisesse pegar a marra sem malhar. Não existe isso. Daí, a gente dando um complementar, um
uma alimentação complementar, com vitaminas, tudo, a ração boa para a ave. E soltando ela, a ave vai ter um organismo saudável. E quando a gente solta a ave, é uma dica extremamente simples. Mas você que tem problema de perna bamba, principalmente em índio gigante, faça o teste. De novitinho ali, pequeno, faz uma solta. E dia sim, dia não, pelo menos. Solta teus pintinhos. Solta dia sim, dia não. Quando ficarem grandinhos, deixa eles soltos, dia sim, dia não, se exercitando. Lugar, uma área dessa aqui é boa, ele se exercita já. Uma área dessa já se exercita. A ave, ela vai pegar marra, ela vai pegar musculação para segurar o peso que a ave tem. Um índio gigante que chega a 7 quilos aí, tá com a perna do, parece um avestruz de grande, e não tem músculo. Como é que um índio gigante vai segurar esse peso todo, meu Deus? Entenderam agora? Não é só focar na alimentação, não, embora ela seja primordial. Mas você que foca tanto na alimentação das aves, esquece de que a ave ela precisa de exercícios para fortalecer a musculação, você está dando tiro no pé, meu amigo. Solta tuas aves, faz isso aqui, ó. Ó, eu soltei essa aqui agora. Amanhã à tarde eu prendo por essa hora. Eu já solto a daquele reprodutor ali, que é a próxima. Às vezes tem duas que eu solto um dia, por exemplo, eu soltei uma até meu dia. No meu dia eu abri essa, deixei até a noite ou até amanhã de manhã. Aí amanhã de manhã já prendo ela, já solta do Apolo. Aí, quando for meu dia, prenda do Apolo, já solta o gigante negro. E todo ele vai fazer exercício, todo ele vai fortalecer a musculação. Agora veja, uma ave da estrutura do Ninão, uma ave da estrutura do Apolo, uma ave da estrutura daquele galo lá pintado, ó. Daquelas galinhas que tá com ele, pra ter perna bamba, não tem. Olha o tamanho desse galo gigante negro aqui, ó. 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 É porque às vezes, dependendo do ano, vocês não veem o tamanho. Mas esse galo, bicho, é grande. Não é um galinho pequeno, é um galo grande esse aqui, ó. O bicho é ativo, além de ter perna forte, é um galo ativo. Isso aí não é só por conta da alimentação, é por conta que a gente solta ele. Soltando, a ave vai tomar banho de sol, que vai ajudar mais ainda a fortalecer. E o exercício ali, ó, a mil por hora, ele vai fortalecer além da musculação, fortalecer os ossos e fortalecer a produção de vitaminas e minerais. Se a ave ela está parada, nenhum organismo dela, ele consegue absorver de forma correta minerais, vitaminas, proteínas, enfim. Tudo que a ave precisa absorver, se ela está em movimentação, o organismo absorve melhor, porque ele vai trabalhar melhor, entendeu? Espero que vocês tenham gostado dessa dica, extremamente simples. Agora, para você vir comentar qualquer coisa aqui, faz primeiro na publicação, ok? Você que está com esse probleminha aí, faz com pintinhos, desde pintinhos pequenininhos. Deixa dando banho de sol, crescendo e soltando. Depois vê o resultado. Você vai ter indigente aí, de 1,20 m, que vai andar igual esse galo aqui, ó. Faça e depois venha me mostrar o resultado aqui, viu? E todo vídeo que eu faço aqui, pessoal, não é balela, não. Se eu tô falando aqui para vocês, é porque eu fiz e faço, ok? Eu mostro e aprovo. E quem fizer vai também ter resultado. É verdade? É para isso que a gente tem que estar trazendo vídeo aqui no Mundo Caipira. E a gente botando em prática, vai vendo resultado, vai melhorando a cada dia mais. Tá bom, pessoal? Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Se é assim, Deus permitir. E qualquer dúvida já sabe. Deixa nos comentários aqui que eu vou estar ativo aí para responder vocês, beleza? Valeu e até mais.